Olá, pessoal! Tudo bem? Falou em expressão numérica com fração. Você consegue resolver? Dá uma olhada na expressão que a gente vai resolver nessa aula. Tem parêntese, tem colchete, potência, multiplicação, divisão, adição e subtração. Preparados? Então, vamos lá. Quando aparece uma expressão desse jeito, Michela, por onde eu começo? Eu fico perdida, não sei nem para onde olhar. Então a gente precisa lembrar das ordens das operações, tá? Então, primeira coisa que a gente resolve, potência e raiz. Depois, multiplicação ou divisão. E só depois a gente resolve a adição ou subtração. Se a gente tem parêntese, colchete e chave, a gente começa resolvendo parêntese, depois colchetes, depois as chaves. Combinado? Então, primeira coisa, se tem parênteses, eu só vou olhar para os parênteses. Não vou olhar para mais nada. E eu tenho sim dois parênteses. Eu tenho aqui, vou até destacar ele mais aqui, ó. Ó, eu tenho esse parêntese que está aqui e aquele parêntese ali. Peraí. Tô conseguindo aqui. E o de cá, ó. Então eu preciso olhar somente para os dois. E aí a gente, dentro desses dois parênteses, eu vou olhar e ver qual operação eu vou resolver primeiro. A gente não tá querendo sair. Calma aí. Pronto. Agora sim, a gente dá para ver de longe agora também esses dois parênteses. E aí, à medida que eu for olhando a operação que eu tenho que resolver, eu vou marcando, tá? Para não me perder e para não esquecer o que eu tô resolvendo. Então, dentro desse parêntese, eu só tenho multiplicação. Então, eu tenho que resolver essa multiplicação. Dentro desse parêntese, eu só tenho a subtração. Então, eu vou resolver essa subtração, tá? Então, como os dois parênteses são separados, eu posso resolver os dois ao mesmo tempo. E aí, dentro de cada um, eu olho as operações que tem e vejo qual delas eu resolvo primeiro. Nesse caso, só tem uma operação aqui e só tem uma de cá. Então, é a única que eu vou resolver. Eu sei que você pode estar olhando aquela potência e pensando, Michela, mas você disse que se tem potência, eu tenho que resolver primeiro. Mas essa potência, ela está no parêntese. Tá vendo que ela está de fora do parêntese? Então, essa potência vai ser do número que estiver dentro do parêntese. Sabe quando sobrar um númerozinho só dentro do parêntese? No caso aqui, sobrar uma fração só dentro do parêntese, aí eu resolvo a potência. Michela, mas não tá fugindo da ordem? Não. Se a potência estivesse dentro do parêntese, aí sim. Lembra, eu tenho que resolver tudo que está dentro do parêntese primeiro. Se a potência estivesse dentro, aí sim. Tudo bem? Então, agora vamos lá. O restante, gente, eu nem olho. O que eu não for resolver agora, eu só vou descer de novo. Então, essa chave tá aqui. Eu vou descer ela, vou abrir o meu parêntese, tá? E vou resolver aquela multiplicação de frações. Como resolvo multiplicação de frações? Para a gente simplificar a multiplicação, a gente usa a técnica do cancelamento. Isso mesmo, é aquela que a gente olha em x. Faz a divisão mentalmente e só coloca o resultado. Então, aqui eu tenho 3 e aqui eu tenho 3. O 3 divide por 3, certo? Então, aqui, ó. 3 dividido por 3, porque o 3 divide pelo 3. Então, eu faço a divisão aqui. Então, 3 dividido por 3 é 1. Eu vou cancelar ele e vou deixar 1. Esse 3 de baixo também vou dividir por 3. Estou dividindo tudo por 3. Então, 3 dividido por 3, 1 de novo. Então, eu cancelo. E sobra 1. O 4 e o 8 dividem por 4. Não dividem? Os dois números dividem por 4. Então eu vou fazer a divisão por 4. Aqui, 4 dividido por 4 é 1. Aqui, 8 dividido por 4, 2. E aí eu coloco o resultado. Olha o que que sobrou. Aqui em cima sobrou 1, 1. Aqui embaixo, 2. 1. E aí, como que a gente multiplica a fração? Multiplica os dois de cima, multiplica os dois de baixo. Então, 1 vezes 1 é 1. 2 vezes 1, 2. Fecho o parêntese, coloco a potência, o sinal de divisão. E agora eu vou chegar, ó, lá no meu outro parêntese, tá? E aí, só abrindo
parêntese aqui com vocês. Muita gente não consegue resolver esse tipo de questão, sabe por quê? Porque não sabe resolver as operações com frações. Então, se depara aqui com uma subtração, não sabe nem por onde começar, a multiplicação também nem sabe que existe o cancelamento para simplificar a nossa vida e aí fica perdido. Mas, para te ajudar, tem uma playlist aqui só com fração, com todas as operações. Vou deixar para vocês na descrição. Depois dessa aula, vai lá e confere as outras aulas. Combinado? Então, vamos lá. Aqui eu tenho uma subtração. Como que a gente resolve a subtração? Aqui vou colocar um 1, certo? Porque não tem o denominador. Para fazer subtração, os denominadores eles têm que ser iguais. São iguais? Não são. Aqui é 1, aqui é 4. Então, primeiro, eu preciso igualar os denominadores. Então, essa fração vai ter que mudar. Vou colocar o menos. E essa outra fração também, ó. Eu preciso de um denominador comum entre 1 e 4. E o próprio número vai ser o quê? 4. Michela, mas se eu não souber, o que, que eu faço? Vai lá no cantinho, ó. Tira o mínimo de 1 e 4. Por 2, é 1 e 2. Por 2, 1 e 1. 2 vezes 2, 4. Tá aqui o denominador comum. Agora, vamos lá. Essa primeira fração era 1, virou 4. Como que 1 vira 4? Fazendo 1 vezes 4. Então, aqui em cima, ó, eu faço 2 vezes 4, que é 8. Essa fração aqui era 4, continua 4. Então, se aqui em cima é 3, continua 3. É a mesma coisa de fazer 4 dividido por 4, 1 vezes... 4 dividido por 1, 4. 4 vezes 2, 8. 4 dividido por 4, 1. 1 vezes 3, 3. Divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima. É a mesma coisa. Agora eu copio o expoente 2, copio aqui o cochete e vou copiar a outra fração que está aqui. Ainda não resolvi esse parêntese aqui. Então, ó, eu tenho que resolver esse parêntese. Michela, e aquele parêntese de lá? Agora eu posso resolver ele, fazer a potência? Pode sim. Então, eu vou marcar ele aqui, porque nesse parêntese agora não tem operação dentro mais para resolver. Eu só tenho a potência. Então, agora sim, eu vou resolver essa potência. De cá, eu ainda não faço a potência. Primeiro, eu vou juntar o que está ali dentro. Então, vou copiar aqui a chave de novo, a chave, o cochete de novo. Vou resolver essa potência aqui. 1 meio elevado à quinta potência, a gente faz o numerador elevado à quinta, depois o denominador também elevado à quinta. Então, 1, a quinta potência, é 1 vezes 1, vezes 1, vezes 1, vezes 1, que é 1. O 2 elevado à quinta é 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2. Então, 2 vezes 2, 4. Vezes 2, 8. Vezes 2, 16. Vezes 2, 32. E por que que você não está colocando mais parênteses aqui, Michelle? Porque eu já resolvi tudo que precisava. Se eu resolvi a potência, não tem mais nada para fazer. Então, nem preciso mais do parêntese. Vou descer aqui a minha divisão. Agora, eu vou resolver isso aqui. Quando eu resolver o que está aqui dentro, eu ainda tenho a potência para resolver. Então, eu preciso ainda do parêntese. Vou conservar o denominador, que é 4, e subtrair lá em cima. 8 menos 3 é igual a 5. Isso tudo ao quadrado. Copia a chave e copia o mais um quinto que está ali. Agora, vamos lá. Eu ainda tenho esse parêntese aqui. Esse parêntese é o que eu vou resolver. Então, eu venho aqui e marco o que eu preciso resolver. E aí, eu sempre dou a dica de ir marcando para não se perder. Então, eu marquei isso aqui. Tudo que estiver antes, eu vou copiar de novo. Então, daqui, ó. Vou copiar 1, 32 avos, dividido por... Cheguei no parêntese que vou resolver. 5 quartos elevado ao quadrado. Da mesma forma que a gente fez ali. 5 ao quadrado, 5 vezes 5, 25. Aqui embaixo, 4 ao quadrado, 4 vezes 4, 16. Fechei o cochete e vou copiar o 1 quinto que está ali. Agora, não tenho mais parênteses, só tenho, ó, o que ficou aqui agora? Agora eu só tenho o cochete. Pronto, não tem mais parênteses. Preciso resolver dentro desse cochete. E o que tem aqui dentro para resolver? Aqui eu tenho uma divisão de frações. Como a gente resolve divisão de frações? Conserva a primeira,
troca o sinal, inverte a segunda. É isso que a gente vai fazer. Vou trazer pra cá, ó, pra gente resolver essa questão. Então, vou copiar aqui o meu colchete, porque eu ainda tenho continha pra resolver lá dentro. Então, vamos lá. Primeiro, vamos organizar. Conservo a primeira, então tá aqui. Troco o sinal de divisão por multiplicação, vou fazer o xizinho aqui. E essa segunda a gente vai inverter. O que tá em cima vem pra baixo, o que tá embaixo vai pra cima. Então, ó, vai ficar aqui em cima o 16, aqui embaixo vai ficar o 25. Vou fechar, copiar aqui o mais um quinto. Resolvendo agora, dentro do parêntese, a minha multiplicação, tá? Então, eu tenho uma multiplicação aqui para resolver. Então, é ela que eu preciso resolver dentro do colchete. Vamos lá. Como que a gente resolve a multiplicação? Lembra que eu fiz aqui o cancelamento para a gente diminuir os cálculos? Aqui eu também posso fazer. 1 e o 25 não tem jeito, porque o 1 só divide por 1 e não vai fazer diferença nenhuma para o 25. Mas o 32 e o 16 dá para dividir, porque 32 é 16 vezes 2. Então, eu posso dividir o 32 e o 16 por 16. E aí, 16 dividido por 16 vai sobrar 1. 32 dividido por 16 sobra 2. Agora, como a gente já vai multiplicar e não vai sobrar nada mais de operação aqui dentro, eu não preciso mais do meu colchete, só resolver. Então, aqui em cima eu tenho 1 vezes 1, é 1. Aqui embaixo sobrou 2 vezes 25, que é 50. Isso tudo mais um quinto. Bom, aqui de novo eu preciso tirar o mínimo, porque aqui é 50 e aqui é 5, para a gente poder resolver. Então, eu preciso organizar as duas frações. Tirar o mínimo de 5 e de 50. O mínimo dos dois é o próprio 50, tá? Agora vamos lá. Aqui era 50, continua 50. Então, se aqui em cima é 1, vai continuar 1. De cá, era 5 e virou 50. Como que o 5 vira 50? Fazendo 5 vezes 10. Aqui também vou fazer vezes 10. E aí, 1 vezes 10 é 10. Agora, o que, que a gente faz? Conserva o denominador, que é 50, e resolve lá em cima. 1 mais 10 é 11. Não dá para simplificar essa minha fração, porque 11 é um número primo, só divide por 11, e 50 não divide por 11. Então, tá aqui o meu resultado, tá? Quando a gente faz isso aqui, eu tô usando frações equivalentes, tá? Mas é a mesma coisa do famoso divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima. Se você prefere fazer assim, não tem problema nenhum, ó. 50 dividido por 5, 10. 10 vezes 1, 10, tá? Tranquilo, não tem problema nenhum fazer dessa maneira. Ou você poderia fazer direto também. A gente pode. Eu quero igualar os denominadores. Então, aqui para o 5 virar 50, era só ter colocado um zero aqui na frente. Só que em cima você também ia colocar um zero, tá? Ia ficar 50 e 10. A mesma coisa que tá aqui. Eu só preciso encontrar outra fração que seja equivalente, tá? Então, vou fazendo isso, a gente já encontra direto a resposta. Somos numeradores, conserva o denominador. Resposta final está aqui. 11 50 avos. Então, para resolver expressão com fração, você tem que saber muito bem como resolver as operações com frações. Se você tem dificuldade nessas operações, dificilmente você vai conseguir resolver uma expressão numérica, tá bom? Então essa foi a dica, foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha gostado. Se gostou, compartilha com alguém, deixa o seu like, deixa aí seu comentário. Qual operação você tem mais dificuldade? Me conta aí, eu quero muito mesmo saber. Já aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Se você quer praticar mais, quer mais exercícios, eu tenho um outro canal aqui no YouTube com vários exercícios. Vou deixar para vocês também aqui, ó, na descrição desse vídeo o link para você ir lá e se inscrever também. Então, vou ficando por aqui. Um super beijo para você e tchau!